Boa noite a todos. Meu nome é Francês Soares, faço parte da turma 12 de eletromecânica. Vou dar continuidade com a conclusão do nosso projeto. Vou falar sobre custos-benefícios, comandos e conjuntos mecânicos. O nosso intuito não foi fazer nenhuma inovação tecnológica, e sim baratear o custo de uma cadeira de rodas, que é tão necessária para a vida dessas pessoas que possuem deficiência física. Sobre os comandos, essa cadeira foi montada com um comando de cada lado do apoio dos braços, podendo ser montada com os dois comandos de um lado só, tanto com o do lado direito quanto do lado esquerdo, dependendo da necessidade do cadeirante, ou da pessoa que for usar. E sobre os conjuntos mecânicos, cada roda possui seu próprio conjunto mecânico, motor e comando individual. Com isso, nós podemos fazer um giro de 360 graus em cima do seu próprio eixo, no curto espaço de 1,5 metros. Em cima do seu próprio eixo, ela não sair do lugar, só girar. Assim, nós vamos concluindo a nossa explicação do projeto e vamos agora apresentar a cadeira. Vamos andar, vamos passear agora. Eu esqueci da minha parte mencionar as rodas traseiras, nessas duas hastes traseiras, nesse caso de inclinação. Eu pulei esse trecho aqui. Essa parte de segurança, entendeu? Porque de repente a pessoa não está acostumada com tipo de um stick, né? Improvisado. Vai estar acelerando de repente mais a conta. Nós colocamos também botão de segurança, de desligar a chave geral para desligamento. Caso, né, a pessoa sem querer estar a carteira antes do cadeira de descer, desliga a chave geral, né? E trava as rodas dianteiras para não ter o movimento. E consegue ter esse benefício junto à cadeira. Agora queremos agradecer a todos os professores, funcionários que convivemos junto durante os 2 anos de caminhada. E um abraço em nome do grupo ao Alex, que está todo dia aí nos atendendo, ajudando a gente em tudo aí. Vamos convidar o Alex aqui para dar uma volta nas cadeiras aqui. Vem cá, Alex.